Rapaziada, estamos chegando. Olha a garça lá, ó. Porém, tivemos um pequeno empecilho aqui, ó. Olha que flagra muito bacana a natureza, como ela é coisa fantástica, né? Olha um tuiuiú ali no meio da poça. Me parece que é mais uma poça do que qualquer outra coisa. É, mas aquilo ali é um tuiuiú, não é não? Parece que tá aqui dentro, velho. Olha o tuiuiú. Vocês viram, cara? É bom sempre estar com a câmera ligada nesses momentos pra pegar esses flagras naturais, velho. Da vida selvagem. É fantástico viajar. Olha ali, ó, na janela, ó. Bate a asa aí, tuiuiú! Ah lá, olha que comunicação. Chegamos, moleque. Chegamos. Estamos aqui na Santa Pira. Olha aí, ó. Colocando as coisas no quarto. E aí, Daniel? Ai, sucesso. Chegamos inteiro, firme, forte. Tamo aí na atividade, velho. Vamos agora conhecer a pousada com calma. Olha, nossa, banheiro. Olha o tamanho do banheiro, meu irmão. Nossa! Olha que legal, mano. Isso daqui é interessante, né? O corrimão, mano. É difícil você ver essa preocupação. É pra cadeirante. É, com corrimão, pra você se lavar ali sem correr o risco de cair, né? Olha aí, rapaziada. Frigobar, estante, que isso daqui é muito bacana pra gente colocar as malas e estruturar aqui a chegada, que sempre vem aquela. Tudo empacotado, né? Três camas boxes gigantes. Coisa de primeira. Vamos lá, vamos pegar os materiais e vamos subir, vamos conhecer a pousada lá, a parte de cima. Os meninos estão aqui do outro lado, Tadeu, Malacu. Opa! Ainda bem que não tinha me despido ainda, né? Ah. Eu já vi, assim, aquele frenesi do mulherio. Nossa, elas estão quase chegando aí, peraí. Querem as crianças da sala? Elas estão quase vindo, velho. Olha aí, outro quarto também no mesmo padrão, gigantesco. Outro banheirão. Você viu o tamanho do banheiro, tio? Não vi ainda, Twitch. Isso daqui não é um banheiro, isso aqui é um quarto. Eu falei que dá pra dar uma festa, mano. Nossa, mano do céu, velho. Tamanho do negócio. E com acessibilidade, né? Uma cadeirante também. É, eu vi ali. Legal, os ferragem, velho. Legal pra caramba, hein? Top demais, muito bem feito mesmo, hein? Caramba, nosso primeiro jantar aqui na Santa Pira é surreal, velho. Os caras não sabem brincar aqui. Rapaz, não, não, você não vai igual a fazer isso não. Pera aí, mostra lá. Vai ficar saindo. Deixa eu mostrar pra isso aqui, pera aí. Não, tem isso, meu Deus, cara, tô vai pagar mesmo, paga na boca. Senhores, bom apetite. O desafio está lançado, rapaziada. Olha isso. Meu Deus. Nossa, isso tá bonito demais. Que costela linda. Olha isso. Tem que botar uma energia aqui pra dentro primeiro, né? Pra amanhã te gastar. Os caras não sabem brincar, velho. Olha, olha o que chegou pro Jean. Eu vi ali, velho. Eu vi ali. Ó. Vem pro Jean, ô Felipe. Ixi, meu amigo. Aí a cabeça vem do seu. Pegar um pratinho ali. Pega aí, por favor. Ó, câmera tinha que ter. Tinha que ter jeito de ter cheiro e ter gosto pra vocês poderem apreciar isso. Porque só a imagem não faz jus. É outro nível a brincadeira, velho. Olha, dá uma olhada aqui. Amanhã a gente vai filmar pra vocês com calma. Hoje é só um start aqui, ó. Piscina de borda infinita. O rio tá ali, ó. Depois daquela lâmpada ali. Certo? Olha que lugar. Ó, rapaziada aí, ó. Todo mundo feliz. Vamos nessa. Começou. Muito bom dia, muito bom dia. Tamo aí, ó. Sol raiando, pousada Santa Pira, primeiro dia de pescaria, o material já tá pronto. Bom dia. Olha que lugar lindo, cara. Olha isso. Mesa do jantar. Ontem a gente tava aqui montando os equipamentos. Olha a piscininha, cara, que delícia. Olha que bacana. Esse visual é o melhor, velho. Ali embaixo, Rio Araguaia. Aqui, piscina de borda infinita. Você em meio dos dois, velho. Eita, preguiça boa. Preguiça boa, hein? É, nada melhor que amanhecer assim, velho. Olha que gostoso, cara. Hora daquele sagrado cafezinho. Olha a cor das frutas, cara. Não tem nada aqui de edição, hein?
O melão pra tá assim, deve tá doce. Doce, doce. Olha esse pão de queijo, rapaz. Cara... Dormiu bem, mano? Dormi bem demais, cara. Dormi num hotel 5 estrelas, cara. Esse hotel 5 estrelas no meio do Araguaia. E aí, Malaco? Colchãozão é bom, hein? Dormiu bem? Fala pro Tadeu depois. O Tadeu falou que vai botar o colchão em cima da picape pra levar embora. Ele parece... Isso aí, rapaziada. Muito bom dia. Estamos aqui no Rio Araguaia, cidade de Santa Terezinha, pousada Santa Pira, primeira manhã de pesca. Eu, Felipe Malacu. Aqui está o nosso querido Tadeu. Tadeu, peixe de couro. É nóis, Tadeu. Quatro anos sem pescar junto, né? Quatro aninhos. 2017. Um bom tempo já que a gente não se encontrava. E é a primeira vez que a gente está com a equipe completinha aqui na Araguaia. Eu, Jean Mental, que vocês conhecem um pouquinho, né? O meu sócio Daniel Forgado. E o Tadeu aqui. Nosso guia pica-pau ali atrás, ali, ó. Grande galera. Aê, meu irmão. E aqui a gente parou no primeiro ponto para pesca das pirararas. Olha como a gente está longe do barranco aqui da tranqueira, ó. Ah, então a gente tá com duas linhas aqui, aqui é uma Spol 40LD com linha 90 e uma vara que se... é um protótipo, a gente trouxe para testar, inclusive. Tá? E do lado de cá, o Tadeu tá com Spinfisher VI 10.500 e a Terez 200 libras. Tá com 250 metros, né, de Power Pro, 100 libras ali de cama. Mais uns 60 metros aí de Max Force 92. Piranha de isca, ó, não tem 50 metros de linha na água, né, pica-pau? Não tem. Não tem nem 50 metros de linha na água, então são só duas varas, porque esse negócio aqui é bruto. Essa pesca da pirarara desse jeito, com pouca linha na água, na pauleira, é bruto, bruto. Gosta de cabo de guerra? Faz isso aqui, viu? Tenta sim, não fica assim, ah, é legal só pescar piraíba e tal. Sim, é muito legal a pescaria no meio do rio e tudo mais. Se você nunca fez essa pescaria de cabo de guerra no meio da pauleira, faz, você vai ver o chacoalho que você vai tomar. Nossa, a pancada desse bicho agora que bate... Olha como é que tá a fissão. É, já é travada, a gente já começa travada no eixo, porque aqui se ela correr 50 centímetros ela já enroscou. Na verdade a gente já jogou no enrosco, né? Já tá enroscada. Então o negócio é travado no limite, a gente vai ferrar aqui, o pica-pau vai sair que nem um doente lá pro meio lá, pra tentar arrancar ela daqui e ver se a gente consegue botar lá pra dentro do barco pra mostrar pra vocês. Beleza? Fica aí com a gente, tomara que venha muito peixe. Rio Araguaia, Peiraíba, Amental e peixe de couro. Bora lá. Olha quando já tira as linhas. Frouxa de jeito tá nenhum. Na curta, acho que não precisa nem soltar, viu? Não precisa soltar, não. Precisa não. Esse peixe pequeno. Será que precisa tirar as outras linhas? Não precisa não. Então vamos lá, Tadeu! Bora! Trabalho maravilhoso esse molinete, cara. Tem um bonezão aí pra tirar o salzão aí? Me ajuda. Obrigado, acompanha. É uma cerveja, Tadeu? depois a gente vai. Deus quiser. Ó, pessoal, quem fala que na Araguaia não dá pra pescar de molinete, não imagina o conforto que tem aqui. Tem que distribuir linha, tem que fazer nada. Recolhe rápido que é o... Ó. Agora começou a ver a luz, né? Ó. Chegando perto, né, rapaz? Deve ter uns 20 metros no máximo. O professor falou que a gente ia pegar uma de manhã ainda, né? Tem que quando o guia fala, tem que botar fé, né? Aí, o Tadeu. Quantos metros aí, Tadeu? Agora deve ter 10 metrinhos só. Tá do lado. Aí, tá. Vamos ver se ela tá chegando. Aí, ó. É a Cláudia? É. Foi engraçado que ela andou pra lá, andou pra um lado, andou pra outro. Eu tava com esse medo, né? Filha. É peixe de couro, Tadeu. Raio é peixe de couro. É, você não vai pensar dele de peixe de couro? Olha aí, ó. É. Agora eu quero ver se você pegar ela pra tirar foto. Isso é um perigo, minha gente. Ela é linda, mas o quanto ela tem de beleza, ela tem de perigosa. Olha que bicho mais lindo. Pela boca mesmo, tá? Pessoal, vamos acompanhar ali nosso amigo Theo. Tá com uma piraíba ali, ó. A gente vai dar uma voltinha aqui. Vamos chegar ali já que ele tá ali, ó.
Deixa eu chegar ali na frente ali pra não ficar as varas na frente de vocês aí, rapaziada. Vamos acompanhar aqui a briga do nosso amigo. A briga é boa, né, Medilha? Bora lá. Olha, fica melhor. Briga o quê, moço? Eu tô é morto. Deu pira? Nossa, tava dando a cochilada boa aí. Ô peixe, não, não. Podia ter esperado meia horinha. Se eu pudesse combinar com ele, era meia hora depois, entendeu? Ele ia me atrapalhou. Vai lá, diretor. É a hora dele. Vai, ó, também não, pô. Bota o chefe pra trabalhar aí. Vamos trabalhar, patrão. A ação é ruim. Piranha, mano. Acontece, né, pessoal? Isso aí, ó. Pescaria não é fácil, não. Porque da Piraíba é difícil. Isso aí pode acontecer. Isso aí, ó. Sabe o que foi? Piranha para tora na linha. A isca deve ter subido. A isca fica na linha. E a piranha não dá boi, não. Ela vem e dá dentada mesmo. Bora pegar outra, Dudu? Vai parte, né? Meu diretor, sorte demais da conta, só alegria. Douradona, apapá, sardinhão, tem nome pra caramba esse peixe aqui, ó. Olha aí que coisa mais linda. Oh! Nossa, bonitona, hein? É o Maruceigozinho 16, pessoal, a gente tá pescando isca. Vamos pegar ela. Dome linha. Não vai no motor, não. Não vai no motor, não. Olha que linda, pessoal. Olha que linda. Esse é um peixe aqui da família do tarpon, sabe? O rei de prata. Olha aí, ó, que coisa mais linda. Tá dando. Senhora, vai ou não vai? Boa, irmão. Boa. Parabéns. Legal demais, pescando linda, isso. Linda, legal, linda, professor. É brigador esse bicho, viu, pessoal? Briga bonito, salta com uma beleza. É linda demais. Só tomar um pouquinho de cuidado com a quilha que ela tem embaixo. Porque a gente ficou com o alicate pra tomar cuidado. E ó, venha se divertir, Araguaia não é só peixe de couro, não, tem peixe demais nesse lugar. Santa Pira pra vocês, fica com a gente que tem mais peixe. Hora do almoço, primeiro almoço, né? Tivemos uma ação de deitar a vareta. Bom demais, hein? Bom demais. Eu peguei acho que uns 66 peixes hoje, cara. É? Duas espécies diferentes, peguei caju e preta. Ah, tá bom. Eu vou te falar é que eu também. Isca da pirarara. Peguei algumas também, mano Tadeu, mandando aquele rios aí. Salve! Churrasqueira já tá no jeito, ó. Vixe Maria. Filma nós só trabalhando, tá? Nossa senhora, mas esse cara trabalha de verdade mesmo. Põe aqui pra dar Instagram nessa porra é aqui, ó. Olha, velho. Aí é postura, hein? Olha só. Nossa senhora sempre. É. É isso aí, meu irmão. Nossa querida chefe. Santa Pira pra vocês aí, rapaziada, ó. É assim que se pesca na Araguaia. Olha o marmoreio dessa carne. Nossa senhora. Meu Deus, velho. Bora, rapaziada. Você tem que vir pra cá, ó. Santa Pira. A expressão não sabe brincar veio daqui. Pode ter certeza. Estamos no meio do Araguaia, tá? Dá uma olhadinha nisso aqui. Olha como é que tá a brincadeira. Maionese com batatinha, vinagrete, pão de alho, picanha, mandioca cozida, tropeirinho, aqui ó, palmito, arroz e carninha, velho. Ave Maria, segura. Pega. Pensa nisso. Olha o responsável ali, ó. Ela que comanda aqui, ó. Top demais, hein, chefe? Parabéns. Nosso guia professor aqui que conhece pouca coisa. Quantos anos de Araguaia, professor? 32. 32 anos de Araguaia. Falou, ó, basicamente sem chumbo para não chegar lá embaixo, senão dá só piranha. Que a piranha tá brava. Tá, melhorou bastante, mas a piranha tá brava ainda. Olha lá, ó. É um arroz de chumbo ali, ó. Só para dizer, na verdade, né? Porque que botou uma chumbada. Esse aqui não vai voltar para a água, porque esse aqui a gente vai fazer isso e quem sabe ele se transforma numa piraíba daqui a pouco. Né?
Então esse aqui vai pro viveiro. Não é bom matar muito peixe, a gente tem que bater nessa tecla, pessoal. O pessoal tem matado peixe demais para isca. Meta 30, 40 peixes, usa 10, o restante descarta. Então, consciente nisso também. Tá, o peixe pequeno é a comida do peixe grande. Se a gente acabar com isso aqui, o peixe grande também vai acabar. No mínimo, ele vai ter que migrar para locais com mais alimento. Então, vamos preservar o peixe pequeno também. Usa para isca, mas com consciência, tá bom? Tentar matar o mínimo de peixe possível. É só o suficiente para você pescar. É, pessoal, esse é Araguaia. O pessoal veio chamar a gente aqui que pegaram um peixe lá embaixo. Vamos correr lá, rápido mesmo. Ver se a gente consegue mostrar para vocês, fazer umas fotinhas. Segura aí. Olha ela aí. Levanta só o tiquinho lá pra gente ver todinho aí, Lula. Tá com a barriguinha na água ainda. Olha ela aí, ó. Brachyplatystoma filamentoso. Uma piraíba pra vocês. É, pessoal, o peixe tá lá. Conta pra gente aí, Fabinho. Ela deu um trabalhinho pra nós. Embolou as linhas, com medo de cortar e cortar errado, igual já aconteceu muito. E, quando enrola a linha é complicado, rapaz, né? Rapaz, aí nós puxou na mão, emendou, que a gente encheu, cortou de novo, emendou de novo. Eu terminar de tirar. Caralho, e quem acompanha o canal da Mental aí, dois anos atrás, aqui no Lago Grande, o pessoal pegou duas piraíbas ao mesmo tempo, com quatro linhas, enrolou tudo, o pessoal foi cortar, adivinha assim que cortaram? A linha do peixe. Piraíba grande ainda, o pessoal perdeu. Aí o pessoal que hoje fizeram direitinho ali o resultado ali, ó. Olha ela lá. Até encolhi. Mesmo negócio de ontem, lembra? Agora a rede quer vídeo? Galera, galera, peguei. Deixa o diretor soltar, o diretor foi soltar. Não, saiu. Tio. Essa é a hora mais importante de todas. Obrigado, família. Obrigado pela briga. Vida. Vamos com tudo. Só importante é isso aqui, ó. Obrigado, Santa Pia. Peixe bom é peixe vivo. Boa. Vida. Boa. Boa. Aê, vai cheio de vida. Ó o boné. Ó o boné. É isso que é divertido demais. Você acha que pescar é só pegar o peixe? Peixe é bom também, mas essa festa é divertida demais. E o mais importante é isso aí, ó. Peixe solto, peixe vivo, peixe bom é peixe saudável. Bora pegar mais. A isca maior lá, porque as piranhas vai comendo, né? E vai ficando as piranhas pequenininhas, vai bicando. Olha aí a Santa Pira, como é que a gente fecha a noite de pescaria? Primeiro dia de pescaria. O rio tá ali embaixo. Olha aí, ó. Primeiro dia de pescaria, a gente fecha a noite assim, ó. Não, eu gosto, cara. Foi exatamente um. É a piranha, o nosso cliente tá mandando. Vai, vai, dá a mão. Acho que agora dá filmou, outra, dá mais uma. Agora veio. Dá mais outra pra confirmar. Nossa, agora. Agora tá agarrada. Segura, segura, tio. Segura, tio. Nossa senhora, velho. Tô com a linha. Tá abrindo linha? Tomou um pouco. Vou botar na reduzida. Eu já ia falar pra ele já. Da vara? Na hora que eu vi já tá deitando já. Eu falei, nossa, é ela. Boa, mano, Dani! Isso aí, meu irmão. Trabalho, trabalho. Tá pesado. Ah, toma a linha. Tira aí, botão. Aonde? Aqui, eu vou tirar de lá. É? Tem pau demais aqui. Nossa, a pegada foi bonita, hein?
É, ele bate forte demais aqui, irmão. A água, você vê a pressão da água aqui? Bem estranha essa briga. Aí, mano. Ah. Deu cabeçada aí? Cabeçadinha curta. É o tamba, então. É o tamba aqui. É o tamba aqui. Eu nunca peguei, é. Vê a frição pra ele não dar um sopeco, que tá muito travado. Não, tá não. Agora que tá cheia de linha aqui. Vê como é que tá aqui. Não, tá bom. Liga o alarme aí pra ver pra moto pra dar uma carreirinha. E agora ele vai dar uma camada de linha. Ó o peixe aí. Aí em cima. Quer ver? Virando pro outro lado, hein? Olha o tambaqui! Nossa, velho! Que nave, velho! Caralho! Nossa! Olha que tem um maior aqui! Meu irmão, velho! Nossa, mano! Tamba! Tamanho da cabeça! Tá pego! Eita porra! Olha o tamanho! Nossa, olha a cor do bicho, velho! Olha o tamanho do velho! Bruno, valeu, meu amigo. Olha aí, ó, o pica-pau ali que ainda ficou salvando as linhas aqui, embaralou tudo, velho. Caralho, olha o que é de dente, parceiro. Isso é dente de verdade, malandro. Isso é panela. Panela do Araguaia aqui, ó. Isso é louco, lindo peixe. Tambaqui do Araguaia. Esse aqui faltava pro meu currículo aqui. Que catada, hein? Nossa senhora. Pega igual piraíba mesmo. Ele só falei, né? Falei, eu tô estranhando porque tá dando cabeçada curta. Aí o Bruno na hora já falou, ó, deve ser o tambaqui. E agradeço aí pela ajuda, porque a gente tava com as duas linhas enroscadas, o Bruno chegou, me resgatou. Isso aí. Peixe lindo. Boa. Deu um gigante ali também, ó. Vamos fazer as fotos dele? Vamos fazer as fotos dele. O pessoal também quer tirar uma foto com eles. Top demais. Top demais, hein? Acabaram de escapar um deles. Parabéns. Aí, velho. Vamos soltar a criança. Que ele tá cansado, eu tô cansado. Ai. Lindo peixe, hein? Bicho briga que nem gente grande mesmo. Ai, vai crescer, filho. Como assim? Ó. Nossa, velho. Foi. Boa. Viva. Obrigado. Boa. Viva. Caralho. Tivemos várias ações, né? Não conseguimos tirar. Primeiro peixe que a gente consegue tirar de verdade. Valeu, Dudu. É o primeiro de muitos, hein? Pousada Santa Pira, Peiraíba Carretilhas, Gianda Mental tá aqui comigo. No outro barco, o Felipe, meu sócio, e o Tadeu do Peixe de Couro. Daqui a pouco a gente encontra eles, vamos ver que tem mais novidade pra gente lá também. Da hora demais, velho. Valeu. Isso aí é louco, mano. Que nave, mano. Ih, ó o lugar, ó. Eu vou beber. Ai, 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 Araguaia. Vem, só vem. Rapaziada, acabou de pegar aqui, ó. Vai embora, Clamunhão. Foi desembaraçar a linha, ó. Tá agarrado. Força! Tambaqui não, amor. Tá com cara de tambaqui não. Pega lá, pega outra vara ali, dona. O peixe tá onde? Aqui. Como é que é o negócio aí, mano? Que eu não flagrei. Energia pro parceiro. Aqui também. Então, é só não forçar. Vai, não para não. Nós vamos tirar da outra linha. Tá passado? Tá. Power, pra bater de longe assim, velho. Menino, cadê você? Eu vim aqui só pra te ver. O peixe tá indo aí, mano? Manivela. O peixe tá indo aí? Vamos. Tá. Vai na calma, hein. O peixe tá aqui embaixo, aqui, ó. Tensiona a linha aí, ó. Melhor cortar esse motor, hein. Vai, mano. Não. Não, ele tá no neutro. Ah, outra. Nossa. Outro tamo aqui, velho. Outro tamo aqui, velho. Não, só recolhe. Tá, beleza. Bota pro lado. Nota fisgadaça esse aqui. Nossa, mano, passou. Não, tá amarrado em nome de Jesus esse aqui. Não, olha, esse daí, um mano. Olha um pouquinho. Melhor chamar ele e a gente resolve aqui dentro, velho. Tá batido de força, mano. É, malandro. Ô, Diegão! Nossa!
Olha o tremedeiro. Olha a mão tremendo. Boa, moleque. Didi! Cara, a moça que esse peixe fez. Animal. Vem, carinha. Não tem conversa com ele não, velho. Tirou uma foto nossa aqui, nós três. Aí, rapaziada, não tem coisa melhor. Ó. Esse é o momento. Esse é o momento que a gente espera, velho. Quando pega o peixe, todo mundo se junta. É bom demais, velho. Bom demais. Arquibancada aí, ó. Chique, hein? Pera, põe ele na água. Aí, alguma coisa. Vamos, soltura, boa, soltura. Peraí. Vamos lá? Vamos lá? Pode mandar. Vai. Tá buscando água, foi? Saiu de lado que eu topou no chão. É, tá largo pra caramba. Top, moleque. Bom demais, velho. Isso é bom. Agora, aliviou, hein? Tava torcendo, velho. Torcendo duas vezes. Aí, aquela pausa de lei pro almoço. Bora, Tadeu. Bora. Uma. Olha o pessoal ali, ó. Todo mundo pezinho na água. Olha que chique. Se liga. Mulinho ali, os meninos cortando a carne. Nossa chefe. Olha só que lugar. Vou levar vocês lá pra ver a galera ali. Depois vou mostrar pelo ar aqui. Ó, rapaziada, Bruninho. Firmeza total. Chefe. Vai na atividade aí, ó. Olha a rapaziada aí, ó. Essa é a bagunça. Só treina, né? Isso aqui é maravilhoso! Vai molhada, era mais ou menos? Mais ou menos, né? Muito bom! Isso aqui não tem preço. Viva! A preocupação se concentra ali, ó. Olha aí. Nossa, chefe conseguiu fazer um macarrão aparisiense ali, ó. No meio do rio, rapaz. Chefe Adriano. É, mano. Quem pode, pode, né, velho? Monstro. Eu nunca... Tem gente que não faz isso nem em casa. Não vai conseguir se aventurar, não, mano. Só é pra profissional o negócio, velho. Olha, isso aqui tá com uma cara tão boa, velho. Eu não vejo pra fazer isso em casa. Picanha. E o melhor de tudo, no meio do Rio Araguaia, galera, ó. Olha que lugar. Solta ali, ó. Ó, linha na água. Linha na água e olha o que os malandros estão aprontando ali, ó. Truco, Adam! Truco! Aí sim, hein, velho. Isso sim é pescaria, velho. A mãe vai pescar junto. É. Fiz gol. Tá ferrado. Firma, Tadeu. Firma. Isso. Boa, moleque. Vamos trabalhar essas outras aqui? Bora. Não deu 10 minutos, hein? Vai colar tudo, Daniel, que eu vou segurar, vai, pra não pegar. Isso. Mas que eu vou com o Tadeu ali. Vai lá. Firmou, Tadeu? Firmado. Se abrir a piraíba, tá? É, tá igual de ontem, ele tá manteve a reta aqui. Tá
mais no meio, ó. Olha lá, ó, ela tá pro meio, ó. Tem risco. Ih, tá subindo. Tá subindo, tá pra ele. Tá aliviando pra ele? Boa, Tadeu! É o que você falou. Ela escutou via fio. Tá aliviando. Ah, é? Então toma. Receba. Vamos dar uma folga pro mano Tadeu, que ele já trouxe pelo menos uns 150 de pra cima aqui já, velho. Agora você vai conseguir dar uma respirada, mano. A poeta fica, né, o... Ah, garoto! Eita, mano, Tadeu, chama ele! Tem linha no motor não, né? Peraí, pode ter. O Daniel que tem linha pra fora. Agora não, agora tá ligado. Bora lá, Tadeu. Segura! Trabalha, mano. Comigo, Tadeu. Trabalhando, meu amor. Ó, seguinte, eu vou descer. Ah. Se eu cansou, você me fala que eu filmo no motor, tá? Liga um pouquinho mais cedo, vai. Tá mais uma pressão aqui. Joga mais comigo. Temos 50 metros de linha, mais ou menos, acho. Beleza. Tá chegando já? Tá. Tá perto. Olha lá. Ó. Opa. Foi uma cabeçada isso aí? Será que é uma pirarara? Não. Pode ser um tambaqui, velho. Tambaquizão gigante, pode ser. Cabeceou. Ah, cabeceou. Pode ser um tambaqui, hein, Tadeu? Será, meu? Um verdão lindo. Você já pegou algum? Então. Aqui não. Tá nadando em cima de nós, dele? Tá vindo. Tá, né? Tá. Eu não posso mais pra ele não, porque senão é piranha. Eu acho que isso daí tá um bagulho, tá. Que seja que, o que for é grande, cara. Segura aí. Subiu, meu. Isso aí, meu irmão. Batalha, tio, batalha. Rodando. Troféu é assim, mano. Vai botar a cara ali, ó. Quem é o cara que tá vindo aí, velho? Cuidado aí, mano. Atenção. Olha o tamanho. Nossa, mano. Uou, velho. Nossa, mano. Nossa senhora, maior que o teu, Daniel. Você tá louco, velho. Boa, Tadeu. Você tá louco, velho. Barra de ouro, velho. Tá nóis, velho. Nossa, mano. Já tô aqui, vou ficar pra cá. Olha o tamanho, velho. Tá explicado. Você viu o tamanho da moleque? Isso. Cê é louco, velho. Você viu aqui a mancha que ele tem? É, uma aqui, faixa, velho. E aí, Tadeu? Ó, pra combinar com a cor da carretilha. Douradaço, velho. Tadeu tá, chega a tá até tremendo, velho. Ah, abraço, velho. Eita, verdão, hein? Coisa linda de peixe. Roda ele do outro lado, Daniel. Aí, ó. Ó a faixa que ele tem, velho. Que peixe fantástico, velho. Nossa. Olha aí, ó. Mano, Tadeu com esse peixe lindo. Ó, que bem, bem diferente isso daqui, ó. Essa faixa. A gente já tem o relato de um peixe assim, que é um peixe de pesqueiro. Agora um peixe de rio, ó. Top demais, hein? 10 minutos de ponta, ele chegou e falou assim, vamos encostar ali pra pegar um peixe rapidinho. Aí, ó. Olha o resultado. Desculpa. Aí, Tadeu. Pode ir, Jezinho? Manda, velho. Vai com Deus, meu amor. Obrigado pela alegria. Opa, onde é que você vai? Olha lá. Vai? Eu já caça o rumo dele. Olha a grossura do bicho, velho. Ó, procurou vai. Água funda e foi. Boa, Bruninho, parabéns, irmão. Obrigado. Parabéns, parabéns. Valeu, velho. Primeiro ponto, hein? Primeira descida de linha. Não deu 10 minutos, hein? Caralho, foda mesmo. Vamos lá, vamos rapidinho. Vamos lá que eles estão tudo aí, cara. Ah, mano, eu preciso pegar um peixe desse. Eu nunca peguei um desse. Preciso pegar um, mano. Vamos nessa, em busca do troféu, moleque. Santa Pira pra vocês aí, ó. Se prepara! Rapa de dourado, mano. Quase acertou o Tadeu. Já dá bem a ideia do Tadeu. Olha que linda. Bonito, hein? Grande, cara. Acho lá, hein?
É? Não, tá de luva. Olha aí, ó. Chegou a linha. Já saiu, já. Ele pulou por cima da linha. É, já saiu, já. Não, mas tá fechado, velho. O peixe correu com vontade, na corrente ainda. Oh, peixe lindo! Santa pira, moleque! Olha só, moleque! Olha aí, velho! Mais certeza, mano. Meu Deus, velho. Que isso, cara. O nó não pode ter arrebentado. O nó é diferente. O nó é certo. Não pode ter. A tocada do peixe é diferente. Você tá louco, velho. Olha aí, rapaziada. Quem veio pra festa. Dourada. Peixe fantástico, mano. Vamos tirar uma fotinha aqui. Ele é assim. Isso aí, garota. Bora. Agora vai. Ela nem olhou o peixe. Olha lá. Chama. Chama! Ei! Aí, é só. Bonitona, hein? Agora vai. Olha a criança aí, rapaziada. Peixe lindo, velho. É muito diferente, ó. O formato, tudo é diferente. Calma, neném. Respira aí que você cansou. Com seus saltos. A coloração dela é um negócio fantástico. Aí fechou a boca, foi. Olha lá, ó. Já tá aqui. Bota o braço. Bota na rápida, vai. Vai mandar. Nossa, velho. Ó, mano, preciso que recolha as outras linhas. Aqui não dá pra ficar perto da pirâmide. E o bootcrap? Hã? Isso é bom? Peixe bom pra caralho. Bora! Você tá no pau não, mano? Não. Não? Tá liso. Vai entrar meio pra esquerda. Mano, não deixa. Vai ter que tomar pra cá, né? Vai atrás, tá vendo? Ó, eu tô descendo. Fico pra frio, eu trabalho comigo, tá? Se você achar que tá... Você trabalha comigo. Ok. Pode deixar nessa velocidade assim, tá bom, ele tá com firmeza. Não. Tá de boa. Bateu, vendo duas ações muito rápido, entendeu? É estreito, eu falei aqui, ó, lá, tá vendo a ponta pé lá? Lá é o... Tô descendo, tá? Beleza, tá indo bem. Bora! Oh. 10 minutos! 10 minutos de ponto! Aqui com duas ações, né? Rapaz, que pegada! Foi, não que... ficou, agora a outra bateu! Que descida! Tu mandou o bezinho, né? Pra chamar! Coisa linda! O Pê! Tá retirando a vetona ou. É a vete lá, é abençoada! Pegou os dois tambaqui e agora desceu com o filhotão, com uma piraíba, certeza! Tô contigo, tá, Jean? Oi? Tô contigo. Se não, achar que você não tá dando conta pra segurar, você fala pra ele. Você não dá conta, puxa ele pra mim fazer o negócio. Não, tá solto. Tá solto. É que é pesado mesmo. Peixe bom. Tá bom, peixe de 1,80 pra nós fazer um brinco, tá bom. Ele tá em cima. Hã? Ele tá em cima. Tá aqui já, ó, tá perto. Ela aqui ela vai dar umas cabeceadas boas, né? 1,50 metros. Tá bonito, tá bonito tudo a água dele.
Vou tirar mais pra aquele fundo ali, que aqui é muito raso. Vai cair. Quando eu vou organizar ali, né? A plataforma pra ficar pra tirar o peixe. É. Não, vai dar foda. Peixe barato mesmo. Tá pesado aí, Jean? Porra, parece que você tá meio vermelho. É o sol da Araguaia. Jean, era isso que você queria, Jean? Ah, mano, é isso que todo pescador quer, né, velho? Falei que a troca de lugar ia dar certo. Acho que é o que todo pescador sonha, mano. Nossa, velho. É um pouco, mano. Ele tá molinho ainda. Na hora que eu ferrei só. Tá molinho um pouquinho, tá molinho. É. Mas tá muito, tá bem travada mesmo. Ela tá bem, estranha. Leandro. Eu não vi a cara do Jean. Se miséria. Nada. Hã? Nenhuma cabeçada. Agora é a hora que eu gosto, moleque. Nossa, velho. Olha lá, ela lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá. Tá... ela lá, o brancona? Pirarara e grande. Puta que pariu o tamanho da pirarara, moleque. Caralho, velho. Nossa senhora, velho. É um monstro, não é pirarara? Olha o tamanho desse rabo, velho. Meu Deus do céu. Que linda, velho. Caralho, a largura da boca, mano. Caralho. Esse é o rabo do bicho. É o tamanho. Certo. Eu acho que a gente viu o Mandubé raspando Mandubé, na água. Foi isso. Ô, o Mandubé se enganou, não. O Mandubé nossa, tava. Véio, o Mandubé. Mano. Eu vi o amarelão, pensava que era uma raia. Meu irmão. Cê tá doco, maluco. Bonito, mano. Nossa. Ah, quando pega no meio assim, ela briga demais. Linda! Foi o Mandubé, né, que a gente viu passando. Ei, Rio Araguaia. Nossa, velho, sempre surpresa, hein? Caralho! Segura aí, filho! Achou que tava se dando por mim. Nossa, mano, o bagulho tá... É louco, vamos pra uma praia ou Bruno? Ah, não, pode tirar ela aqui, que eu vou tirar ela aqui, não vou arrastar não. Não, beleza? Não, toma ela aqui na área. Não vou atirar não, mano. Já perdi peixe. Olha ela, Daniel. Ó, faz peso pra nós. Senhora, velho! Só tira essas coisas ali, velho. Cara, o tamanho dessa pirada. Meu Deus, velho. Ah, tá fisgado, bem fisgado, mano. Solta. Nossa, velho. Olha o pai que ela me deu, mano. Não vou fazer isso comigo, não, velho. Vai, tá tudo viradinho ainda. Você é louco, velho. Ai, caralho. Meu Deus do céu, velho. Nossa, mano. Olha o bagulho aí, tá brabo. Segura, hein, Vanica? Ela é grande, velho. Você quer que levantar em dois, cara? Passa pra cá, ó. O efeito pra trás. Joga no colo aqui, ó. Nossa senhora, velho. Meu Deus do céu, velho. Ih, mano. Aí tá vendo? É peixe de couro. Aê, Santa Pira, Rio Araguaia, Santa Terezinha, olha o tamanho desse peixe. Mostra demais, velho. Olha isso. Olha isso, mano. Olha o bocão dela, velho. Aí, rapaziada. Ó, quebrado, velho. Quebrado, mano. Aí, crenca, Gia. Você tá louco, velho. Que nave, bro. Vê. Mano. Que vamos, lapa, velho. Dá tempo de nós pegar mais uma. É? Bora.
Não, se o homem falou, tá falado, velho. Olha aqui, mano, que tamanho de cabeça, velho. Olha aqui, saúde, velho. Não, olha isso aqui. Ah, olha aí, ó. Olha o que espera vocês aqui na Santa Pira, velho. Jean, qual a sua altura, Jean? Deus, velho. Eu tenho 1,83, velho. 1,83 de altura. 71 quilos. Você não tem nenhuma fita aí, ô Bruninho? Não, não tenho. Ah, vamos, pega um pedaço de linha. Você não tem nada de fita aí, mano? Aqui não, velho. Eu acho que pode até ter uma fita na minha mala ali, mas não tenho certeza. Pega um pedaço de linha. Linda. Ela sorriu. Caramba, que peixe grande, velho. Chega aí, já. Pera aí, não. Deixa ela respirar um pouco. Não, ela tá inteira. A outra que bateu não era piriara, não. Não. Não, aquela rápida não era, nem fodendo. São de fotos aqui da nossa princesa, nossa rainha de rabo vermelho. Olha que peixe lindo. Monstra demais. Calma aí, calma aí. Mais uma. E esse é o cara. Que nada. Vou ficar melhor agora. Olhando pro peixe. Monstra. Ô, oh, mano, que foto do caralho. Tirou aqui, ó, na comemoração, porque, mano, ó. Oh. Linda. Essa valeu, velho. Jean, todo barbilhão, velho. Não, vai, inteira, velho. Tá linda, velho. Vamos soltar a criança? Vamos. E aí, Daniel? Olha, olha aí, rapaziada. Olha o convite pra vocês virem aqui na pousada Santa Pira. Tá aí, ó. Mandar um abraço pro Dudu, que, cara, proporcionou isso daqui pra gente. Esse é o troféu da viagem, não só o peixe em si. Tá num lugar desse, que é uma região assim, e é praticamente inexplorada. Os guias conhecem muito aqui. O guia Bruninho. A gente ontem pescou com o pica-pau, pescou com o professor. Os caras são ímpar. Atendimento 1000%. Tá? A pousada tá de portas abertas para receber vocês. Uma estrutura de hotel 7 estrelas, velho. 5 é pouco. Para um lugar desse aqui, falar que é 5 estrelas é pouco. E ainda com os peixes desse tamanho, é que não deu para filmar o que aconteceu uma hora atrás. A gente não deu tempo de falar. Ai, o molinete deitou, estourou a linha. E ó, é um slammer, velho. Foi um slammer? Não, é um Spinfisher. 10.500, um monstro, velho. Não segurou. Vamos soltar, Bruninho? Vamos soltar essa criança, deixar ela aqui. Ela vai ser o troféu de outro pescador, velho. É, meus amigos. Isso aqui é o Araguaia pra vocês, velho. Olha a cor desse rabo, velho. Deixa eu até tirar o óculos pra ver se... Meu Deus do céu. Aparela, né? Não, mano, é muito forte essa cor, velho. É muito forte. Olha. Vou pedir para a rapaziada não abrir espaço. Vamos soltar ela aqui, ó. Eu vou tirar a mão dela agora. Só fica. Ela vai caçar o caminho dela. Deixa ela aí. Vamos ver que rumo que ela vai tomar. Entendeu o que tá acontecendo? Já tá solta. Tá por conta. Que coisa linda, cara. Olha que peixe, moleque. Esse é o pesca esporte, moleque. Pesca esportiva sempre, meu irmão. Sempre, velho. Arrepiado, arrepiado. Só isso que tem pra falar. Meu Deus do céu. Monstro! Meu Deus do céu. Boa, moleque. Arrepiado. Boa, véio. Não tem como não ficar, velho. Valeu. Tamo junto, mano. Bruninho. Alô, irmão. Porra, Tadeu. Monstro, caralho. Caramba, velho. A bola tá com o Daniel agora, hein? A bola tá com o Daniel. Bora. Eu tinha secado minha meia, velho. Por não deixar minha meia. Passar uma picanha aqui, a cebolada e um queijinho aqui pra nós. Nossa, que senhora. Tá fritando a gordurinha dela aqui agora. E esse kit aqui, Bruninho? Olha, coisa maravilhosa. Que né, irmão? Ó, pessoal, estamos no meio do Rio Araguaia. O arroz tá pronto. Não, nasceu lá e foi pra pescar. Ah, o Jeanzinho. Só esperando a hora do rango. As varas estão ali. Diretor. Opa, a diretor, são vocês, né, meu diretor? Lulinha. Lula, chefe. O Jean fazendo o mise en place. Olha que sensacional, gente. Olha essa visão. Barco do Brunão topíssimo. O arrozinho pronto, ó. Olha, já tem já? Já. Olha o arrozinho ali com... com queijinho, né? Nossa senhora. Avião. Vai. E tem um pouquinho só. Só um tiquinho, Lulinha. Só um tiquinho na picanha aqui. Vamos ver o almoço? Ave Maria. Picanha cebolada com queijinho, ó. Outro arrozinho com queijo. E tá ali uma saladinha. Mestre pra nós não engordar, né? Ave
Ave Maria, velho. Meu parceiro tá ali, ó, escondendo do sol, né, não, negão? Nossa, show de bola. Vamos comer, pessoal, pra depois tirar uma foto com a piraíba. Tá maravilhoso, irmão. Show! Na mãe, hein, Daniel? Vai ser um fiotinho. Ou não, né? Ah, olha aí, tá? No meio da pescaria de isca, velho. Isso aqui é um barbadão. Um barbadão, mano? Pode ser. Pesado, né? Tá pesadão. Pode ser um barbado mesmo. Tomando bem, né? É um barbado. Ela pegou pelo meio, mano. É um barbado pelo, por isso, pelo lado. Nossa, chegando a corar, velho. Olha. Nossa, pegou pelo dorso mesmo, velho. Já tá pronto pra isca, já. Mostra o bicho aqui. Olha aí, ó. Olha onde pegou, velho. Qual que é a possibilidade disso, cara? Olha onde... Falta um milímetro pra sair da pele dele, cara. Olha, olha onde pegou o furo do... Ave Maria. Tem uma logo, ó. Oxa! Eita, Daniel, pegou minha linha. Será? Não, não vem. Nossa, ela pulou na minha linha. Onde você vai, mano? Tô tirando do fundo do barco aqui, velho. Ah, cadê ela? Oh, nossa, é enorme, velho. Que linda, cara. Não, vai pro fundo do barco, não. Sai pra lá. Vai pular, hein? Chama, chama, chama. Nossa, que chulapa, velho. Bicho forte, cara. Vai pular de novo, vai pular de novo. Meu conjuntinho aqui de pescar os açúcar, eu trouxe pra testar. Se divertindo nos apapá, cara. Mas é um monstro. Olha, velho. Nossa, que tamanho de olho, velho. Parecendo outro tambaquizão, velho. Ah? Parecendo outro tambaquizão. É outro? Parecendo. Essa daqui e aquela lá, as duas mais perto. Essas são as duas mais longe. Essa foi que o Tadeu soltou. Isso. Essa daí dourada foi eu que soltei, a 50. Eu tenho medo de deixar ela e enroscar. Puxa mais perto, Bruno? Aqui, tá perto. A boia correu ou é uma impressão? Tamo quieto. Vou descer. A boia tá descendo devagarzinho. É, eu tô vendo. Tô vendo pelo tronco ali que eu acho que... Boa, mano, Dani! Isso aí! Sofre! Se ele quiser sentar lá, ó, tamba aqui. Ficar daqui é melhor. Tamba aqui, ó. Tamba aqui, ó. As cabeçadinhas. Não quero de ser mais, não tamba aqui pelas cabeçadas que deu aqui. Movimento na ponta da vara. Ainda não conseguiu tomar a linha. Vai ver se ela sobe. Tomou na frisada. Tomou? Depois ela pegou e subiu. Mas o tambaqui costuma ter esse hábito de subir? Não. Eu achei que ela foi muito sequenciada, essa cabeçada. Não, essa cabeçadinha aqui ficou tum, tum, tum. É, eu também achei que pode ser uma piraíba, mano, nadando. O que que acontece? A piraíba, o filhote menor, ele tem um hábito de subir. Uhum. Né? Agora a tambaqui não, ela sempre briga, né? Eu sinceramente acho que não é tambaqui, não. E não barranqueou hora nenhuma, mano. Não. Os tambaqui que nós pegou barranqueou tudo. Não virou ainda. Não, pode, né? Pode, não sei. Vamos. Eu tô aqui esperando o dublê, né? É isso aí, velho. Essa é a pegada, velho. Ó, o barranco. Não sei se vai dar pra ver, nós tá descendo. Tamo. Tá arrastando nós, velho. Tá puxando. Olha o tronco lá onde a gente tava alinhado com aquele tronco lá, ó. O tronco já ficou bem pra trás, velho. Esse peixe é pesado, ó, mano. É, velho. Né? É pesado. Tamo tirando o peixe sem soltar a poita. Como você é um cara que malha muito, cara. Olha onde a gente já tá indo, velho. Ela não mexe. Não, ela mexeu sim. Ela não, não, deu um. Eu vi um. Aquela hora. Mas olha aí. Olha aí. Eu nunca peguei um peixe do couro que fez esse comportamento, mas pode ser. Tá chegando. Tamo quase em cima dele, velho. Vai que já, ó. Eu tô uns 30 metros aí. Malhando bonito. Estamos testando nosso protótipo aqui, a nossa vara que a gente desenvolveu com a Fishmaster. Logo, logo vai estar no mercado aí.
tirou o volante. Primeira vez que a gente tá usando ela. O volante. Contrário. Essa aqui é uma versão que tá com roldana, mas vai ter a versão também sem roldana. Tem versão para molinete. Mas a potência da vara é o que a gente queria. Aqui. Vai boiar. Será que é outro monstro? Um cara. É. É outro. É ele mesmo. Olha o bicho ali, mano. Ixi! Cadê ele, velho? Ali. Olha lá, ó. Que a força da água é muito grande. Mano, então por isso que ele consegue dar esse apavoro todo. Também é o tamanho da roda que é, velho. Vê se afasta pra cá, faz peso pra ele, alguém. Tá, Deus, joga pro lado. Eu aqui, velho. Tem, mano? Esse aqui vai pra fita, hein? Vai na fita? Ah, vai, né, mano? Vou tentar homologar ele. Nossa, mano, é bonito, hein, tio? Tá pego! Nossa senhora, velho. Que rodela monstruosa, velho. E muito mais claro que os outros, hein? Olha a cor. E esse mais gordo também, ó. É. Você vê, ó. Você vê bem mais... Nossa! Bem mais grosso. Pera aí. Uma largura. Um palmo de largura. Isso, hein, mano. Que lapa de peixe, meu irmão. Lindo peixe, cara. É isso mesmo. Tamba aqui no Rio Araguaia, pra quem não... Tá desavisado aí, eles já apareceram há muitos anos aqui, mais de 20 anos tem relato desses peixes aqui. E eles estão cada vez mais numerosos e grandes. Olha ele aí. Opa, calma, nossa, você não vai cair, mano, não. Deixa ele assim um pouquinho. Volta ele um pouquinho assim, ó. Olha a largura desse peixe. Agora deu pra mostrar pra galera de casa. Olha que queixão papada, dele. Velho. Que fantástico, meu irmão. Vou tentar mostrar você de novo, vai. Sem dar show. Nossa, que lapa, velho. Lindo peixe. Legal o final. Aqui, ó. Aqui estamos no 89. 85. Eu vou levantar de novo, ó. Vamos soltar peixe aí. Peixe espalmado, pera. Tira a mãozinha. Peixe espalmado. Agora para soltura. Bora, pessoal. Vamos soltar você, filhão! Não pode. Isso não pode ser cortado. O peixe tem que sair. Mas, tira essa vara daí. Cuidado aí. Mostra de frente ali. Olha lá. Ele vai respirar, que ele vai dar uma rapada. Nossa senhora! Boa, Dani! Parabéns, mano! Não. Parabéns, irmão. Obrigado. Nós, mano. Falou, irmão. Parabéns, mano. Falou. Nós, sem tirar o barco, viu? Isso aqui é... No braço. Isso aqui é no braço mesmo, ó. Ó, na verdade, não foi sem tirar o barco do lugar, porque a gente tava lá, ó. É. A gente tava lá. A gente arrastou a gente lá pra baixo. Dan, vamos nessa. A hora que a gente achou o apapá, ele chamou. Vamos de novo. O segredo é pescar o apapá, velho. É, Lulinha. Tá achando o quê, rapaz? Esses dois cabras aqui são do bom. Que horas que é essa mesmo, hein? 4h32. Aí, ó. Caralho. Tá subindo, ó. Que pancada bonita. Ó, a varinha Terez. É, rapaz. É traia pras grandes. Se liga na pressão, filho. E tá no 12 aqui, hein? Não aguenta na revés. Vamos lá então. Aproveita que ela tá pertinho aqui. Deixa eu divertir um tiquinho aqui também. Doutora me deu alta, falou só. Ai, caralho! A doutora deu alta. Ai, caralho! Só não pode pegar muito sol, não fazer pescaria muito pesada. Eu falei, não, doutora, vou lá pescar a piraíba que a gente tira os meninos. É. Pode deixar. Mentira! Ah, isso é bom demais!
Eu não acredito, rapaz. Obrigado, Araguaia. Obrigado, meus guias. Coisa linda. Isso aí é a expedição nossa. Peixe de couro, Amental, Perraíba. Aqui na Santa Pira. Bom demais, bom demais. Meu irmão sono. Pai, nós saiu. Cara, que gostoso bater no conjunto pertinho, cara. Não tinha 100 metros de linha na água. Aí você sente a pancada do bicho, né? É. Aí saiu, era 4 horas. Andemos 25 minutos. Paramos no ponto. Não deu 2 minutos de linha na água mesmo. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha a prateada, filho. Vem cá, prateadinha linda. Brava, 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 brava. Parei de filmar. Oi? Escureceu. Não, só fazer assim que ele vai. Tá aí. Olha aí. Olha aí. Obrigado. Que pariu, cara. Ah, caramba! Ah, vi que não ia passar 4 dias na Santa Pira sem ver uma dessa. Quer dizer, ver tinha visto, né? Agora eu vou abraçar uma. Que coisa mais linda de peixe. Lisa, lisa, lisa. Olha aí, ó. E aí, meu patrão? É bom demais, hein? Você veio pegar as douradinhas? Ih, deu um troféu bonito, hein? Bora, pessoal. Já saiu aqui, já fizemos um book dela, já virou modelo. Olha o tamanho desses barbilhão, que coisa mais linda. Que peixe maravilhoso. Brachyplatystoma filamentosus, a Piraíba, mãe do rio, leiteiro, peixe branco, tem nome que não acaba mais, tubarão de água doce. É um animal sensacional. Agradecer todo o pessoal da Santa Pira, especial esses dois que estão aqui, ó. Fabinho e Lula. Vieram me trazer essa hora da tarde, eu só posso sair essa hora, os caras, na hora. E na hora mesmo, foi o peixe mais rápido da minha vida. Não deu tempo nem de jogar a varinha de isca. Agora a parte mais importante de todas, soltar esse animal maravilhoso com vida. Aqui a gente já parou de frente aqui pra correnteza, ela deixou ela respirar bem. Mas mesmo assim, vamos esperar mais um tiquinho aqui. Quando ela falar que tá boa, ela mesma vai, né, minha filha? Tá bem? Você tá solta, viu? É? É? É! É nóis. É nóis. Esse aqui é o Lula, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Esse aqui é o Fabinho. Nóis. Beleza? Bora, e a gente, você conhece, Amental, Peraíba e peixe de couro aqui na Santa Pira. Fica com a gente que eu tô achando que ainda vai ter mais peixe, viu? 2 minutos só isso aqui. Bora tentar mais uma ou não? Isso que nós vamos pra pegar uns peixinhos pequenos, né? É, não era a ideia não. A gente só botou uma linha por desencargo de consciência. Nunca teve desencargo de consciência melhor do mundo. Bora tentar mais. Se não sair, usa papazinha a gente pega. Bora lá, Fabinho. É nóis. É nóis. Entra com isso não. A papá, Lula? É a papazinha aí, ó. Vem chegando. Vamos ver ela chegando aqui, se ela pula aqui. Aê! Olha, ó. Aí, que linda. Aí, ó. Você viu? Ó, deu banho em mim. Parei um pouquinho pra filmar um amigo. Perdi um peixe na minha linha ali e ainda me dá banho. Vê se pode. Aí, ó. Marcelo, pessoal, aí, ó. Olha que coisa linda. A boquinha. Bonitona. Solta ela lá. Vai embora. Aí, eita, traça. Nossa, nossa, é boa. Boa, boa, boa. Rapaz, é boa. Nossa, que cacetada. Problema aí, Felipe? Nossa. Problema que todo pescador gosta. Que cacete, subindo no rio. Olha, cantando. Que cacetada. Coisa linda. Ai, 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 ai. Bebeu água, bebeu ai, água. Ai. Farinha sua tá com sede, Felipe? Tá querendo tomar água. Tá quente, né? Cabezão da Araguaia, quem que não quer? Olha ela aí, ó. Pessoal. Que peixe lindo, hein? Bonito ou não? Bora soltar, pessoal. Olha que lindona. Bonita ou não? Vai lá. Vai pra água. Vai, tá bem? Vambora. Pode soltar bastante aí, linha. Felipe? Tô achando que elas assustaram com... Chegou um barco aqui perto, foi. Tô achando que elas assustaram. Soltei linha até o inferno lá. Olha lá. A papá na linha. Bora. É, rapaziada, Araguaia não se faz só de peixe grande, não. Pessoal, acho que é só a pirarara, só a piraíba. Isso aqui é uma riqueza maravilhosa. Em especial essas regiões que o pessoal ainda preserva.
Pessoal, aqui a gente tá vendo que é realmente comprometido com isso. Não deixa matar nem peixe pequeno direito. Olha, bonita, rapaz. Que linda. Vem cá. Tome, linha. Olha então onde ela foi de novo. Vier Paraguai, tira um tempinho para pescar um pouquinho nossas douradas também, que é um peixe maravilhoso. Vale a pena, viu? Oi, que linda, rapaz, maior que eu já peguei. Que linda, que linda. Você falou que de onde, quantos quilos? É 4,5. Será que vai dar? Acho que ainda não, mas tá chegando, tá chegando. Oh, lindona, rapaz do céu. Você vai deixar eu te pegar já? Posso? Uma isca grande mesmo, não é uma barizinha pititinha não. Aí, ó. Olha o tamanho da placa, chega perto ali, ó. Olha a placa. Ó. Que coisa mais linda. Vocês têm que ver a coloração desse bicho. Olha que coisa mais linda. Dá uma olhada. Dá só uma olhada nisso. Olha essa placa. Linda ou não? Tá fazendo força? Tá fazendo força pra ir embora? Meu recorde de dourada de apapá aqui na Araguaia. Lindíssima, que tarde é essa, pessoal? Uma hora de pesca, já pegamos mandubé, pegamos a maior papá da minha vida. Já pegamos uma linda piraíba. Fabinho e Lula, muito obrigado pros dois aí. Santa Pira, vamos ver se a gente pega mais alguma coisa ainda. Olha o solzão, que coisa linda. Mostra lá pra galera. Fim de tarde do Araguaia. Isso aqui não tem preço, não. Gostou? Vem pra cá também. Mais uma briguenta que tá querendo passar no motor ainda. Vai, Felipe. Probleminha aí, Felipe. Oh, coisa linda. Olha aí, ó. Olha aqui, olha aqui na lateral. Que diversidade é assim, filho. É isso aí, ó. Sabe o que é isso? Rio preservado, pessoal. Rio preservado tem peixe. Aí que peixe maravilhoso. Bonita demais, né? Vamos soltar aqui a pequenininha que tá fácil. Uma já foi. A vida. Mais uma. Bora, pá. É isso aí, galera. Mais duas douradinhas. Vou botar mais isso agora, ver se sai mais ainda. Tem mais o quê? Mais uma meia horinha de pescaria, Fabinho? Isso aí, meu parceiro. Rapaz, galera, mais uma boa, viu? Oh, olha, olha aí, tomando linha. Ela bateu aqui pertinho, saiu correndo até lá embaixo tomando linha. E tá subindo o rio, ó. Vai com os caras aí do pessoal ali. Tá por cima. Olha aí, não para de tomar linha. Minha? Eu quase arrisquei falar que era peixe de couro. Ah, soltou. História de um pescador. Ainda bem que tá gravado. Rapaziada, que delícia. Falando assim, elas estão batendo na isca, mexendo, cara, que eu tô recolhendo. Deixa eu fazer um teste. Ah, era bonitona. Dá uma olhada aqui, ó. Olha o que aconteceu, rapaz. Ela arrancou a argola da minha ninja aqui, ó. Falar pro Nakamura, ô Nakamura, sua isca aqui tá muito fraca aqui na argolinha, viu? Vamos botar uma argolinha nova. Eu tinha trocado, ó, a garateia pelo anzol inline. Isso tá dando muito certo, porque isso dá menos acidente, enrosca menos e escapa menos peixe. É uma ótima dica aí. E tem muito menos risco de abrir, tá? O anzol é muito mais forte que a garateia. Deu certo. Vamos botar outro anzolzinho aqui na de baixo, arremessar de novo. Ver se a gente tira uma pra vocês. Vou mostrar um peixinho artificial aqui, pessoal, já que aquele escapou. Olha ela aqui, ó. Vem cá, vem. É uma pititinha, mas é uma papara artificial aqui, rapaz. Aê! Pra vida. Bom demais! Vamos aproveitar então, com essa luminosidade maravilhosa aqui, o Golden Hour, pra gente se despedir, tá bom? Não sei se tá dando pra enxergar direito aí. Tá, vamos fazer a nossa despedida daqui, vamos encerrando a pescaria. Foi muito peixe, foi muita diversão. Momentos ruins também, fiquei adoentado. Já devem saber disso daí, mas conseguindo sair duas horinhas de tarde agora, uma diversão maravilhosa, piraibinha, a papás. Então vou deixando o meu encerramento aqui, os outros três integrantes da equipe estão no outro barco, eles nem sabiam que eu vinha pescar hoje, vai ser uma surpresa para eles também que eu consegui chegar aqui e dar uma pescadinha, graças a esses dois aqui, ó, Fabinho. Nossa. E Lula. Obrigado, viu, galera? Não, obrigado mesmo. Eu não tenho como agradecer, não sei nem como reagir direito, o que esses caras fizeram por mim, todo o pessoal aqui da Santa Pira fez por nós em geral. E vocês viram aí que fim de tarde espetacular. Só nesse fim de tarde aqui eu ganhei minha pescaria. Não tivesse pegado nada, tivesse ficado a semana inteira de cama, valeu, foi tudo.
Gostou também? Quer fazer uma pescaria dessa? Quer ter uma experiência maravilhosa dessa? Chama o Dudu, fala com a Santa Pira. Vem pra cá você também. Vale cada centavo, cada minuto gasto na viagem. É difícil chegar? Muito difícil chegar. Demora pra caramba? Sim, demora. Ou você acha que vai ter um lugar inexplorado desse, com tanto peixe assim, num lugar próximo de grandes centros? Tá? Pra estar preservado, infelizmente, tem que estar distante do homem, que é a gente que destrói tudo. Aqui tem pessoas que ainda cuidam, ó. Estão cuidando do peixe, tem muito peixe para você pescar, tem um atendimento maravilhoso, não tem como não recomendar um lugar desse, tá bom? Eu sou Felipe Malacu, Peiraíba Carretilhas, Amental e Peixe de Couro aqui no Rio Araguaia. Rapaziada, chegou aquele momento sagrado aqui, ó, do nosso brinde, aqui na Santa Pira, moleque. Vou falar uma coisa para você, foram dias maravilhosos, acompanhado da melhor equipe, meu, recebido... Pela melhor hospitalidade, velho. Vocês têm que vir conhecer. Ó, a rapaziada tá toda aí, ó. Se liga só. Bom demais. Vou comemorar agora. Ó, Malacu, o Malacu que pegou a prateada, mano. Ah, e agora há pouco, hein? Faz uns minutinhos só. Agora vai fazer o que? Umas duas horinhas que ela saiu. Aqui pra ela, ó. Aliás, esse whisky, mostra o whisky ali, ô Jean. Tem que contar a história dele, né, cara? Aí, ó. Faz 4 anos que a gente tá esperando esse momento. Pra juntar aqui, ó. Nós quatro de novo. Os quatro loucos. Né? Nós três, mais o Tadeu, que a gente tava guardando, esse vídeo tá guardado pro Jean. Desde 2019. Aí a gente tomou uma dose quando chegou, porque juntou a equipe. E a gente falou pro Danilo, que trabalha aqui pra Danilo, esconde da gente esse vídeo. Só devolve quando a gente pegar a prateada pra gente fazer aquele brinde. E por sorte ou por coincidência, foi no último dia pra gente aproveitar e fazer o encerramento junto. Então, ao mesmo tempo, a gente vai fazer o brinde aqui. Horas, né? Junto com o pessoal que a gente vai dar pra nossa alegria. Que trouxe o peixe pra gente. Lulinha. Aê, Lulinha. Saúde. Saúde, rapaziada. Saúde. Dá licença, bom demais, só aquela mascarinha. Só agradecer a vocês aí. Todo mundo, cara. Pô, sensacional. Já vamos voltar, né? Já vamos marcar a volta. Tem que marcar a volta, velho. Coisinha, ó. Tá todo mundo bom, aqui, ó, graças a Deus, todo mundo sadio, aqui é bem alimentado, graças à nossa chefe, Andréia. Obrigado. Muito boa a refeição esses dias. Levou aí. Levou no quarto o almoço hoje pra mim, lá que eu vou te falar, mas não pode requentar o João, ela fez a comida pra mim, ela, cara, era pra comer um pouquinho só que eu tô dodói, né, você acha? Deixei só um tiquinho que não coube, mas me esforcei. Tava bom demais. O Filipão, ele ficou meio mal. Ontem ele tirou o dia de folga pra se restabelecer. Hoje ele foi pescar só meio período e fez estrago. Então vocês viram aí o que aconteceu. Não, foi mesmo? Não, foi 3 horas, né? Oitavo de período. Duas horas. Duas horinhas, comecei a pescar às 4 horas. Não, peraí. Não duas, saiu 2 horas. Foram 2 horas de pesca. A gente saiu daqui 3:30. Daqui saiu 3:30. A gente começou a pescar às 4:30, mais ou menos, depois ficou até 6:30. Nem isso, até às 6:15. Moeiro. Foi bom demais. Não poderia imaginar um final melhor. Manda ver. Rapaziada. Fica para vocês o convite, venham conhecer esse estabelecimento aqui. A pousada é fantástica, a estrutura vocês viram. Muito peixe, ótimos guias, o pessoal extremamente receptivo. Você vai se sentir literalmente dentro da sua casa, certo? É que pena que na minha casa não tem um quintal desse, senão eu ficaria por lá muito mais isso tempo. Isso que eu ia falar, né? Certo? Aqui eu me sinto melhor do que em casa. Na minha casa não tem um quintal desse. Isso aí. Mano, mais uma vez, ó. Vocês estão de parabéns, obrigado aí por aguentar nós, né, velho? Que a gente torra vocês, né, velho? Mandar aquele abração pro Dudu e vamos nessa. Valeu, galera. Abraço pra todos. Fica com a gente. Até a próxima. Santa Pira tá aqui, vocês já viram bastante, né? Mas você não viu pessoalmente ainda. Vem também. Isso aí, moleque.